sujeito do que faz o censo do IBGE chegou em casa e da pergunta, ela perguntar a cor, é preto. Aí ele me fala, você tem certeza? Tenho. Não, mas pode ser pardo. E eu fiquei pensando, por que, cara, que ele fez essa pergunta? Será que é porque, ah, eu posso ser pardo e ter todos os benefícios que os negros têm? Não preciso ser preto. Ser preto não tem vantagem nenhuma. Você não precisa ser preto, você pode escolher pardo. É autodeclarado. Eu fiquei pensando, acho que é isso que passa na cabeça do cidadão, né? Quando fala que eu tenho certeza que você é preto. Você quer ser isso, cara? Você pode ser pardo, cara. Te deram benefício da autodeclaração. E eu não passei de primeira pra medicina. Logo que eu terminei o ensino médio, a minha nota dava pra entrar em enfermagem. Eu entrei, eu tinha que ficar alguns meses assim, tinha que concluir o período, mas eu fiquei alguns meses na enfermagem. Eu tava conversando com as pessoas, com essa pessoa, sobre essa decisão que eu tinha tomado, de largar a faculdade de enfermagem pra tentar vestibular pra medicina. E aí quando eu falei, ela colocou a mão assim na cara, não, menina, não faz isso, porque quando a gente sai de faculdade, que não sei o quê. E agora que eu pensei nisso, sabe? Eu entendi que, tipo assim, cara, você não vai estar só pra medicina, fica lá logo, se forma logo nesse negócio, sabe? Porque já qual a chance de você passar pra medicina, sabe? Enfim, me lembrei disso agora, mas é isso. Eu estudei minha vida inteira como bolsista numa escola na Baixada mesmo. E quando eu terminei, eu não consegui passar, e eu fiz mais um ano de cursinho na Baixada e aí não consegui. E meu pai falou, não, minha filha, vai para esse cursinho super caro, eu vou me virar e você vai fazer e você vai conseguir. Mas é só esse ano, porque se você não passar esse ano, não vou ter dinheiro para pagar de novo. E aí, nesse tempo todo, que era um tempo onde eu tava no ônibus amassada ou no metrô amassada, sem conseguir respirar, porque tudo lotado, e aí eu ficava pensando, por que eu tinha que passar por tudo aquilo? Por que eu tinha que perder 5 horas do meu dia, que eu deveria estar estudando só dentro do transporte para conseguir chegar no cursinho, para conseguir estudar? Por que meu pai tinha que estar dando aula em 6 colégios, de 7 da manhã até 10h20 da noite, para poder pagar um cursinho para passar para uma universidade que eu queria? E eu tava vendo tantas pessoas ali que não estavam fazendo nada, que não estavam passando por nada disso, mas apesar disso tudo, eu continuei estudando e falei, vai ter que ser esse ano, meu pai já me deu aviso, e aí eu passei. E aí quando eu passei, eu realmente não tinha amigos no cursinho, conheci uma pessoa ou outra, e aí um dos meninos que eu conhecia, ele foi e falou assim pra mim, pô, eu falei lá no cursinho que você passou. E aí todo mundo falou, nossa, ela passou? Ué, ela passou? Tava conversando poucos dias com a minha mãe e ela, por muito tempo na vida dela, foi empregada doméstica e a maioria das casas que ela trabalhou, ela cuidava, ajudava a cuidar dos filhos, das crianças, né, dos meninos. Um desses queria fazer faculdade de medicina e o vestibular de um desses coincidiu com a política de cotas da UERJ. E um desses meninos, ele recebeu uma educação de qualidade numa escola privada, muito boa, em Jacarepaguá. Escola essa que, tempos depois, eu passei a ser bolsista nela. Esse menino não passou no vestibular. E a culpa era a praga das cotas. E minha mãe achava que cotas era uma coisa boa, mas dentro dessa casa ela viu que aquilo dele era muito ruim, porque estava prejudicando aquele menino que ela via dias e noites a fios estudar. E ele sempre foi um menino muito dedicado e ele não passou no vestibular por causa da praga das cotas. Aquele grupo de pessoas eu com certeza já incomodei no momento em que eu passei como cotista e roubei a vaga, né, entre aspas, de muitas pessoas para quem ela trabalhou, né? A gente tem a parte prática da anatomia, que é com corpos, né, com cadáveres e mais. E aí, bem no início da faculdade, me explicaram que aqueles corpos que vão para lá são corpos não reclamados. E aí é muito triste ver que são corpos negros, assim. Isso é uma coisa muito difícil de lidar, porque
A gente sabe que durante a história da escravização, por exemplo, as mulheres negras eram submetidas a estupros. E aí eu chego no anatômico, e aí o corpo que vai ser utilizado pela de reprodutório, que as pessoas não têm o mínimo respeito, é o corpo de uma mulher como eu, sabe? E que, de certa forma, é um estupro, sabe? E eu tenho que lidar com isso, porque eu preciso aprender anatomia, eu preciso ser um profissional de saúde, eu preciso ver aquilo. E o meu estalo veio esse ano, no início do ano, quando eu comecei no rodízio de clínica médica, na enfermaria, onde todos os residentes eram brancos. O meu staff era branco. Quem estava dividindo comigo como interno também era branco. Os únicos negros eram o enfermeiro e o técnico de enfermagem da enfermaria. E aí eu cheguei em casa depois de 2 semanas e surtei. Chorava demais. Eu falava, mãe, não é o meu lugar. O que eu estou fazendo aqui? A gente só reconhece o negro ali como técnico de enfermagem, como enfermeiro, e vou dizer que 70% dos leitos dos pacientes, eles são com pessoas negras. Então, essas pessoas que a gente se identifica e acaba fazendo algum sentido, né, você estar ali. Porque para os outros, de fato, a gente estar, a gente ser, é um grande incômodo. E algum tempo atrás na UERJ estavam numa época de cortes no orçamento da universidade. E a primeira coisa que a universidade fez foi, obviamente, cortar a bolsa de assistência permanente estudantil. Aí disso a gente estava discutindo no grupo da turma, que vários cursos da UERJ tinham se paralisado para poder pressionar a administração da universidade, porque a maioria dos estudantes que depende da bolsa são estudantes negros, são estudantes pobres, que precisam daquilo para poder. Tem gente que precisa daquilo para se sustentar na universidade, que depende desses R$400 para poder se manter vivendo no Rio de Janeiro. E, diante disso, de muitas discussões na turma, basicamente todas as pessoas brancas ricas da Zona Sul, que são a grande maioria da turma, inclusive entre os estudantes que passam por cotas de negro, fraudando a autodeclaração e fraudando a renda, estavam dizendo, não precisa paralisar, essa bolsa não faz diferença. Se tiver difícil para algum cotista aqui dentro da faculdade, a gente faz uma vaquinha para poder pagar uma alimentação, uma xerox. Não precisa disso tudo. Continua estudando que está tudo normal. O fato da gente estar presente, da gente existir naquele lugar, em uma posição de não subalternidade, numa posição de igual para igual com qualquer outro branco, a gente incomoda. Então, você... Acho que a gente vai incomodar sempre como médicos negros, sabe? Quando eu coloquei trança no meu cabelo, as pessoas começaram a reparar em mim, na minha sala, e aconteceram coisas bem esquisitas, assim, porque as pessoas começaram a tocar no meu cabelo sem a minha permissão, como se eu fosse um objeto de propriedade delas, assim. Algumas pessoas chegaram a puxar meu cabelo e perguntavam se doía. Além dos comentários, tipo, nossa, acho que ficou bem você, mas você ficou com cara de suja. Ou então, tipo, nossa, como é que você lava? Parece impossível de lavar, vai ficar fedendo. Quando aquele médico foi esfaqueado na Lagoa, eu fiz uma fala dizendo que se eu pudesse optar entre ele e os 87 jovens negros que são assassinados por dia no Brasil, eu optaria pelos 87 jovens negros que são assassinados, não pelo médico. E quando eu fiz isso, aquele bando de estudante branco de medicina veio em cima de mim defender a categoria médica que eles pretendem ser um dia e me chamavam de racista inverso, de afro-Hitler, de várias outras coisas e não conseguiam entender aquilo que eu estava querendo dizer, só me atacavam. E um amigo meu acabou de fazer uma postagem no Facebook falando sobre os 100 e tantos franceses que morreram, dizendo que estava nem aí para eles,
que existe uma série de outros problemas no Brasil, na África, na Ásia e no mundo, que são muito piores que aquilo, e que para ele vale mais qualquer um desses do que os cento e tantos franceses. E dos todos os comentários que tiveram na postagem dele, apenas um foi questionando essa questão dele, dizendo que todas as vidas importam. E todos os outros eram de palmas e de apoio. E esse meu amigo, você pode imaginar a cor que ele é, né? E aí pra mim ficou evidente que não é o meu discurso que incomoda, sou eu que incomodo. Vocês se viram muito incomodados, enfim, se sofreram mais, não sei, se viram muito mais incomodados por serem negros. Acho que foi muito mais claro pra vocês por serem negros. Pra mim, é mais fácil ver o incômodo por ser gay. É engraçado, porque eu me sinto míope. A sensação que dá é que por ser gay, eu não consegui enxergar o incômodo por ser negro. É óbvio que eu incomodei por ser negro. Eu sou o neto preto da minha avó. Eu tô fazendo medicina. Eu sou igual aos meus primos que estão fazendo medicina, que são brancos, que tiveram dificuldades diferentes das minhas. E é óbvio que o fato de eu ser negro incomodou. Incomodou os patrões da minha mãe, porque a filha dele que queria medicina não consegue. Mas quando vem pra falar com você, nossa, você passou em medicina, tipo, você passou em medicina. Eu sim, eu passei em medicina. E eles não sabem que eu sou gay, então provavelmente é porque eu sou preto, filho da empregada deles, da funcionária deles, enfim. Mas isso pra mim nunca foi muito óbvio, porque tinha algo maior pra mim, de algo que me incomodava mais, de algo que eu não sabia lidar mais do que ser negro, que é ser gay. E sim, eu incomodo muito, eu faço questão de incomodar. Eu incomodo na faculdade quando eu rebolo, eu incomodo na faculdade quando eu olho pra alguém. Eu incomodo quando eu ando na rua e eu tenho vontade de olhar um homem e eu vou olhar. Eu incomodo quando eu tô beijando meu namorado e tem alguém me olhando na rua e aí que eu beijo mesmo. Foda-se. Porque se fosse um casal hétero, ninguém estaria olhando. Não tô fazendo nada diferente de ninguém. Não tô fazendo nada do que eu devo me envergonhar. Então eu incomodo sim. Incomodar é bom. Dói. Como dói. Mas é bom. É isso. Faço questão de incomodar. E agora eu vou incomodar sobre uma bicha preta. Vou incomodar mais ainda.